Então galera, aqui nós temos os coxins amortecedores de um Volkswagen Up, mas também dá no Volkswagen Gol, Voyage, Saveiro, ok? O que acontece? Esse coxinho aqui ele tá com desgaste, né? A gente pegava o amortecedor ali para olhar a folga, a gente via que na parte superior ele fazia um barulho. Então olha para vocês ver o tanto que ele baixou. Esse aqui é o novo e esse é o usado, né? Olha para você ver o desgaste aí, ó. Tá vendo? Ó, aqui, ó. Então esse desgastezinho aqui, ó, já estava sendo suficiente para poder bater. O que acontece? O amortecedor, ele é novo, já foi trocado. Você pode ver que ele, né, já é o COFAP. Só que os caras trocaram somente o amortecedor e não trocaram o coxim. E com isso aí, ó o problema. Tá vendo? O amortecedor foi trocado há mais ou menos uns 4 meses e os caras não trocou o coxim. Difícil.